Fecha o portão aqui, senhor ou não? Sabe que tem uns cachorros já na rua aí? Já tá encostado, então. Com licença. Vamos entrar aqui, depois você filma. Depois eu filmo? Mas eu gosto de filmar chegando já. É que você já ia lá tomar um café. Ah, é? Eu já tomei café. Vocês não tomaram ainda? Bom dia, não, dona bom do Carmo. Bom dia, vamos lá tomar café. Nossa, mas hoje a senhora tá muito bonita, a senhora se arrumou, né? Hoje eu tô no meu espaço. tira a máscara, então. Ah, então você tá de máscara, né? Ah, não vou tirar. Então. Ah, vocês podem tirar, é. É, deixa eu te falar, vamos tomar um cafezinho, nós não tomamos café ainda. Ah, é? É, nós então, vamos tarde, filho. Eu vou sentar lá na mesa com vocês, vamos então. Lá. Depois nós conversamos, né, seu Otávio? Depois conversamos. Legal. Ah, não, mas eu não arrumei a mesa, tô arrumando ainda. Ah, é? Só fazendo um cafezinho. Tá bom, vamos, tá bom. Vamos arrumar a mesa agora. Nossa, mas a senhora tá outra mesmo, viu? Tá muito bonita. Agora eu tô no meu espaço. Tá bonitona. Tá bonitona, né? Agora eu tô no meu espaço. Antes ela era tão bonita, hoje tá bonitona. Tá lá, pode filmar com uma mesa. E a senhora gostou do vídeo? Ah, gostei, adorei. Ficou legal, né? Ficou legal mesmo. Eu sabia que a senhora ia gostar. Ah, gostei. A senhora falava, tira alguma coisa que não falei bom aí, mas tudo que a senhora falou foi bom. É. Foi muito legal. Deixa eu ficar pra cá então. Senta aí, filho. Senta aí, senta aí. Cafézinho. Onde que eu sento? Qualquer lugar. Vocês têm lugar certo? Não. Eu não tenho essas coisas. Não, no tempo da minha avó tinha, viu? Né? Porque da minha avó era barra pesada. Pois é, eu acho que eu sou desse tempo aí. É, porque da minha avó, ela sentava na mesa, cada um a filha mais velha de um lado, o caçula do outro, o resto não acontece. O povo tem mania, né, de preservar. Se ele entrou com a porta. Você tá assim? Então vou tomar, né? Não pode... Ah, não, toma. Vai falando. Tem leitinho também. Aí tá bom, obrigado. Não é açúcar. Eu vou tomar sem açúcar. Ah, tomar sem açúcar. Vou tomar sem açúcar. Tá aparecendo eu lá? Acho que tá. A minha avó era sistemática. Não, era italiana. Italiana, gente, quem é italiano, meu filho. O dono do carro. Tem muita tradição. Não tem um negócio também, não pode comer com chapéu na mesa, né? Não, isso aí a gente não esquenta com isso. Você não esquenta? Não, não esquenta com isso. Então o chapéu na igreja. Não, a gente só não manda chapéu na igreja. Ah, só na igreja que não? Só na igreja que não, porque o resto, meu filho, gente... Porque eu já levei muita bronca na casa dos outros, falando assim, não, mas você vai comer de chapéu? Não, não esquenta com isso não. Não seja por isso, eu tiro. Não, não esquenta com isso não. E aí eu tiro... Não tem não, só na hora de ir pra igreja que a gente... Aí é uma grande fatura na igreja. Então, como vocês estão falando desse negócio de tradição, assim... Tá filmando. Tá filmando. Ó, servido, gente, ó. Cafezinho quentinho na hora, ó. Dona Lucas, mostra lá o que a senhora que fez? Não, isso aqui a gente comprou. O padeiro passa de manhã. Mostra lá, o que olha, é isso aí? Olha, é broa de milho, ó. Posso chegar mais pertinho? Pode, chega. Olha aqui, gente, ó. Broa de milho, ó. Quer ver, ó. A palha do milho, ó. Olha que delícia aqui, ó. Lá em São Francisco chama João Deitado. Ah, João Deitado? Tem algum lugar que chama Curisco. Não, aqui a gente E tem um nome que é Pau de Negro também. João Deitado. Eu nunca vi. Quer dizer, João Deitado. Curisco. Então, eu vou contar pra você. Eu fui na casa de um freguês, vi um sofá, faz muito tempo. Aí... Lá, ó, cafezinho, ó, leitinho, café bem na hora. Oi, acabei de fazer agora pra ir tomar, ó. Meu segundo café do dia. Meu é o primeiro, viu? Eles acordam muito cedo. Tantinho.
uma área lá, na casa, você entrava numa porta e depois do outro lado a outra porta. As duas portas estavam na mesma casa agora. Aí eu entrei pela porta de cá, né? Aí entramos tudo, mulher. Aí a gente ficou lá, viu o serviço todo direitinho. Na hora de sair, eu ia sair pela outra porta, não a que eu entrei, pela outra porta. Oi! Dá licença. Pegar sofá, né? Pega o sofá. Vocês não param aqui. Não, não para. Aí a mulher falou, não, sai pela porta que o senhor entrou. Falei, por quê? Não, é bom você sair por lá porque dá sorte, mas não sei o que. Falei com a mulher assim, olha, quantas vezes eu entrei para a porta da sala e saí para a janela e estou com sorte até hoje. Saiu para a janela por quê? Porque o malandro chegou. Né? Mas sabe por que eles falam isso, para sair pela mesma porta que entrou? Porque senão não volta mais na casa. É assim? Quando sai para outra porta, aí não volta mais. Se sai pela mesma porta, daí volta. Certo. Então quando você não quer que a visita volte, você já manda ela sair para um outro lugar que não foi que ela entrou. É simpatia, gente. Vamos começar pelo salão do forró lá? Isso aqui é um fogão. Não é de lenha, é de gás. Ah. Fogão a gás. Ele é feito do que? De cimento também? É, né? Aqui é um fogão antigo. Aham. A mulher queria desmanchar, eu falei, não. Ah, mas não tem mais lenha. Eu falei, eu dou um jeito. O senhor ficou com dó de desmanchar? Ah, isso aí é do tempo do meu sogro ainda. Essa casa era do seu sogro? Era do meu sogro. Aí a sogra faleceu, ele faleceu, eu comprei a parte do cunhado. Aham. Ele tá contando a história do fogão. Ah, certo. Aí eu queria que desmanchasse o fogão, para abrir um espaço bom aqui na cozinha. Uhum. Porque a cozinha era aqui, mas aí eu transformei aqui numa cozinha para ficar... Uhum. É cheiro de gordura, é cheiro das coisas. Separado, passa, né? Para lá e fecha a porta e fica tudo aqui. Certo. Né? E a sua cozinha naquele fogãozinho ali, pequenininho? Né, cozinha naquele de gás. Tá certo. É aí esse aqui, ó. Como conta a história aí, como que é. Olha lá, olha lá. Sujava. Aí, cheio de carvão. Quem falou que fogão de gás não dá carvão, viu? É, todo suspiro. Mas vocês liga usam, aqui, ó. Vocês usam isso aí de vez em quando vem muita gente. Não, esse aqui é pra pôr, sabe aquele tachão de disco de arado? Sei. Põe aqui um bife, coisa mais rápida fazer um bife. Mas a senhora usa? Uso pra fazer bife. É. Tá, tem um disco de arado aí, põe aqui, põe um bife pronto. Olha tá só. Rapidinho. É, sabe por que eu perguntei? Porque tá com essa cobertura aqui. Não, né? Aí a gente abre. É. Uhum. É. E todo suspiro que tem base aqui, ó. Todo funciona. Todos funcionam e todos eles têm o suspiro. E onde que é a regulagem? Embaixo? Aí, ó, todos eles têm. Aqui a regulagem aqui. Regula aqui. É. E ali embaixo fica o botijão? Fica lá fora. Fica lá fora. Fica lá fora. Muito legal. Aí ele é professor Bardal, viu? Ele inventa. Adora inventar as coisas. Então ele inventou isso aqui. Falou, não vou desmanchar não, nós vamos inventar. Aí o morro ficou bom. E joia. Aliás, acho que é por isso que nós estamos aqui, né, seu Otávio? É, porque ele é inventor. Suas invenções. Vamos lá, pô. Ele é inventor. Aí, ó, fica a mão cheia de carvão. Fogão de gás com carvão. Passa um pano aí na mão. Mas é o gás ruim que deixa esse resíduo, é, né? É, o gás ruim é. Pode firmar de frente. A falta de né? Ah. Regulagem aí, fica aqui fora. Isso aqui é sua horta? Minhas plantinhas, ó. Mas, ai meu Deus do céu, elas estão... Adivinha o que é? Ó o alho. Esse aqui é alho, ó. Elas estão pedindo chão. Aí, ó, estão pedindo chão. Já tá na hora de levar pro chão mesmo. Isso aqui é jambolão. Jambolão, conheço. Jambolão. Esse aqui é aquele... É ameixa? Não, mestre. Aquela... Não era ticum, não. Aquela outra. Foi do conde também, conde. Não. É... Tamoia. A temoia. É, tamoia. É. E esse aqui é adoçante, ó. Ah, esse aqui é estévia. É, esse aqui é adoçante. É estévia. Ah, não sei como é que é o nome. Só conheço adoçante. Mas eu acho que é assim. E esse aqui é de pão frango. Esse aqui é manjerona? Manjerona. Manjerona. Manjerona, né? Minha cebolinha. Não, eu tenho horta. Tenho horta. Horta grande, aonde? Mas não pode. Aqui atrás? Do cachorro, é. Ah, tá. Sabe do meu cachorro, tá. Olha o meu cachorro lá. Olha lá. Entendi. Oi. Ih, ele é bravo, tipo. Já vi que ele é bonzinho, viu? E a senhora tem várias coisas aqui embaixo, hein? Tem várias coisas. Tem pé de minha pitanga, tem maracujá, as bananeiras, olha que judiação, tudo queimada. Deu geada esse ano, é.
Então, essa senhora... Não, não, ai, tem a senhora deixa essas coisas aqui em cima para não deixa aqui para o cachorro. Né? É, faz xixi. Como é que vai fazer xixi nas coisas? Ele arranca xixi também. O vizinho meu plantou mandioca e arrancou tudo. Arrancou as mandioca todas. Arrancou. É, arrancou as mandioca todas. Agora, isso aqui, o que, que é esse ai, negócio? Você vai ver. Ah, vou ver agora. Isso aqui é alho, ó. E vai dar? Não, eu sei lá se vai dar, eu tô experimentando. Então, é. A senhora fez um buraco na garrafa. Fiz um buraco na garrafa e fez o dentinho de alho. Muito legal. É. Vai lá, seu Otávio. Ah lá, liga lá, mostra lá. Ah, vai cair água aí. Ah, meu Deus do céu. Não tem nenhum candidato a tomar banho agora com esse frio? Tá gelado. Tá muito gelado, tá muito né? Gelado. É gostoso aí no calor. O calor. Liga a ducha, dá uma massagem nas costas tremenda. E vocês entram aí? Entra, entra, toma banho. Tem mais duas duchas ainda. Tem aquela. Tem o um chuveirinho lá. Ah, tem outra é chuveiro. É, e tem essa outra do lado de cá aqui. Qual? Aí, ó. Ah, tem essa aqui também. Essa aí é outra água. O senhor essa é muito... água ali é da cacimba, sabe aquele? Cacimba não, mas chama. Poço. Poço, aquele poço fundo tem acho que uns 6, 7 metros. Por quê? Vocês guardam água da chuva, é isso? Não, não, não. É água do solo mesmo. Do chão. Ah, do chão mesmo. Do chão mesmo. Se liga a bomba puxa e joga aqui. O senhor Otávio, o senhor é muito calorento, por isso que o senhor gosta de 3 chuveiros no seu quintal, né? Pior que ele é mesmo. Então, eu achei que fosse. É, pior que ele é, meu. Eu achei que era mesmo. Quando eu tava na minha menopausa, eu arrancava as cobertas com aquele calor, tudo bem. Ele falou assim, você tá parecendo eu? É, daqui a pouco eu ponho as cobertas tudo de novo com aquele frio. Eu fiquei um ano desse jeito, viu? Aí, tô mandando mais da minha também vida lá da roça. É. Aí, ó, você tá falando de planta aí, ó. É mesmo, olha aqui, só tá fazendo muda de abacaxi. Olha, ah, ele já solta. Solta, tá quase na hora de levar lá pra minha nora, ó. Olha lá. Que legal. Eu nunca fiz assim, não. Eu já jogava direto na terra, né? É, aí, ó. Ó, ó que belezinha. Uhum. Já tá quase na hora de levar pra ela. E essa aqui é a minha estufa, viu? A minha estufa. Ui! A minha estufa, ó. Agora sim vai produzir mais. Agora sim o serviço vai brotar aí, ó. O que é isso aqui? É. Eu já sei como é que é. Violeta? É, violeta. É. O seu Otávio tá aflito lá, que ele quer mostrar que o rádio funciona, né? Por que que o senhor quer mostrar isso? Não, eu não tô mostrando, tô vendo. É que se ficar esse barulho aí, nós não conseguimos falar. Não, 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 eu vou tirar. Já tá lendo. Aí aqui, ó, esse som aqui, ó. Esse aqui é som de forró. Esse é o som? Não, não é lá de baixo, mas som de forró, que tem amplificação aqui, ó. Nossa, mas que chique. É uma mesa mesmo. Quem que opera isso aqui lá no forró? Ó, deixa eu... Alô, rapaziada! Quero ver todo mundo cruzado na cintura da mulher, hein? Não deixa ela escapar! Oh, nem começou o vídeo, já vamos dançar. É isso aí. Tá bom. Eu não posso ver música, porque eu nasci no forró. Também é o outro, hein? Aí, ó, esse aqui é o outro. Funciona também. Funciona. Funciona tudo direitinho. Legal. Muito bom. Quer ver? Esse aqui é outro aqui, ó. Ah, é, tem outro também. Não. Tem a mais, som é mais tem aqui nessa casa, meu filho. É. Esse é mais moderno. É. Vocês, pelo jeito, não gostam de música, não, né? Não, não gosto. E esse aqui é o quê? Isso é escondido. É, tem escondido. Esse é 78. Esse é 78. Eu tô querendo ver de quem que é. Lua. Lua Bonita. Esse aqui é... É de verdade o disco? É, eu acho que é de verdade. De não, verdade. Podia ser... Ah, sei, sei. Zé do Norte. Zé do Norte. Não, porque se a gente coloca, o povo conhece, né? É. Esse aí é o quê? Esse aqui é um disco. É um disco esse aqui. Ah, isso é um disco? É um disco. Ah, é um disco de papel, uh-huh, papelão, sei lá do que é aí, ó. Eu e ele encapou, assim. Ele encapou, uh-huh, pra poder não estragar. E vocês têm a vitrola pra trocar? Tem. Aqui, ó. Despedida de Mangueira, Francisco Alves. Nossa. Gravado em 12/12/39. 39, gente do céu. Aí, ó, relíquia. Aí outro de papel aqui, ó. Esse também é de papel. Esse também é de papel. Agora eu não sei se a gente consegue tocar nos de hoje. Não, se tiver toca disco, toca. Toca. O negócio é ter o toca disco, né? Tem. Próxima atração. É legal. O pornô, vamos mostrar o pornô. Ah. É ela que quer mostrar, né? É, aí ó, tá aqui ó. Vou mostrar. Aí ó. Aí mostrado, o que é isso aqui? É um cinzeiro. Um simples e inocente cinzeiro. Vira agora? Agora o seu Otávio vai mostrar o... Que
que é isso, gente? Onde você arrumou isso aqui, seu Otávio? Onde você arrumou essa coisa? Em São Paulo. Você trabalhava fazer. Lá. Você mandou fazer ou comprou isso aí? Isso aí a firma fazia, lá onde eu trabalhava, no estado. Para animar os empregados, isso. Né? Aí a gente trouxe, conseguiu trazer um. Aí, ó, caneca. Ah, o aniversário dele. Quando ele fez 80 anos, aí, ó. Aí vira do lado aí, contrário. Ó, vira o contrário. Continua, Otávio, 80 do 11 de 80. É. Só nasceu no 8 do 11, né? É, 37. E quando fez 80 anos, mandou fazer. Mandou fazer, ó. Eu estive lá. Aí a data que foi. Eu estive lá. Legal. O senhor tá com quantos anos, seu Otávio? 83. 83, né? Porque foi em 2017, isso aí. Vamos descer lá embaixo agora. Agora vamos forró? Vamos. Isso aí. Olha só. Isso aí, se eu lembro mais ou menos que época que era, 1950, alguma coisa, né? Não, isso é 1900. Não. 1928. Que isso? Não tem luz e nem pilha. Isso é 1928, mas a caixa é original, não é? A caixa eu acho que é. Ó, ele roubou, reformou, sei lá. Dona Rita, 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 não se Rita, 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 fez a rosa com a rosa na cabeça. Como você arrumou isso aí? Onde você arrumou? Isso eu comprei da Escola Normal daqui de Paraisópolis. Nossa. A Escola Normal que eu fugi de lá. Aquela que você... É aquela... Pode fechar? Ô, seu Otávio, não sei se pode falar assim. Eles sabiam o valor que tinha isso aí? Porque pra mim isso aí tem um valor histórico e... Né? Olha... Ah, venderam. Pois se venderam pelo preço de... Muito obrigado que o senhor tá levando, sabe? Ah, eu comprei, mas comprei bem barato. Uh-huh. Aqui em cima tem um disco, né? Tem. Põe de enfeite aí. Ah. Ele foi... Nossa, ele chamou nós pra ver serviço lá no colégio. Ah. E ele viu o fone no depósito pra ver umas cadeiras e tava no depósito. Ah, ele, o olho dele já bateu. O olho dele já bateu. Quer vender? Vende. A irmã falou pra ele assim, ah, vende, ué. Trocamos até em troca de serviço. Só faz Sei. Serviço pra nós, dando uma eletrônica. E foi feito assim. Serviço de estofado? De estofado, né? Aí é o nosso bilheteria. Aqui é a bilheteria. É, aí, aí que nós tomamos dinheiro. Toma o dinheiro do povo. Aqui que entra o ouro. É. Aí tem uns formão pra... Sim. Quase magando descer. Um sapatinho de salto aí, meu bem. Se não segurar pra descer. Nossa, é grandinho mesmo aqui. Assim já era esse buraco aqui embaixo, não? Esse espaço já tinha? Já. Sempre tinha. Teve? Sempre teve, mas não assim, era terra. Era terra. Aí depois que a gente juntou as duas casas, que essa outra casa também é dele. É. Decidona aí. É tudo terra aqui, não tinha nada, tudo terra. Lando Carmen, na hora que chove, não faz um barulhão com essa telha? Faz. Faz, né? Só que quando tá chovendo durante a noite, o barulho do sono... fica mais... Pô, nem percebe que tá chovendo. Encobre, né? Encobre, é tudo. Tem tudo dizer, tudo arrumadinho. Aí, ó, essa faixa no chão é onde o povo tem que ficar pra dançar, não pode... Não pode ultrapassar. Não pode entrar com latinha de bebida. Ah, por quê? Porque derrama nas pessoas. Tá dançando com latinha de bebida. Tá. E o forró é dançado... E também cai no chão cai e pode no chão, escorregar, fica, né? Fica escorregar. Então, cai no chão, escorrega e outra. O forró não se dança devagar, né? Sim. Só ir balançando, então suja as pessoas que tá dançando. Uhum. Aí... Então tem um segurança que não deixa. Tá certo. E aqui cuidado. É proibido fumar também. Proibido fumar? É. Tem área de fumante lá. Lá fora. Sai lá pra fora. Então, aqui nós estamos trabalhando com sofá agora. Essas coisas não tem. Ah, vocês estão trabalhando aqui agora. É, essas poltronas aí pra fazer. Tudo pra fazer. Tudo pra fazer. Pra transformar aqui. Uhum. Aí, aqui tem as pessoas que ficam sentadas. Tem as vizinhas. Quantas pessoas que cabem aqui, do Carmo? É 200, tá marcado. 200? Tá marcado lá, depois você filma lá. Nossa. 220 pessoas. Eu pensava que ia caber umas 40 aqui. Não, 220, tá marcado lá. Foi o engenheiro, não, que vem. Sei. Mas ali também é lugar de mesa. Não, ali não. Ali não. A mesa é só aqui. É só aqui. Quatro mesas e... São uns quatro mesas, quatro cadeiras só. E pode resto... ser sentado, o resto tudo é em pé. Em pé? É. É, daqui pra cá é mesa, pode pôr. Dali pra lá, não. Não.
Ah, mas tem aqueles banquinhos ali também. Não, tem os banquinhos, tem banquinho do lado de lá. Ah, aqui, tá. Aqui tem os banheiros lá, banheiro da mulher, vem, vem mostrar aqui que tu pro povo ver. Tá tudo certinho. O povo ver que tá certinho. Mas o pessoal já sabe, vem gente pra tudo quanto é lugar daqui, já viu? Vamos ter falatório. Esse é da mulher. Os banheiros, aí. Os banheiros das mulheres. Aí, ó, o que o bichinho faz? Morcego. Ah, é morcego. É, morcego. Isso é morcego, legal. Legal. Tudo dos homens, senão não pode entrar, né? É ele que mostra. Não. ali é do funcionário. Funcionário. Ali é do funcionário. Pode entrar lá, mas ela não vai mostrar nada. Eu tô brincando. Tá brincando. Não, até quando tá forró, eu falo pro segurança, deixa entrar aí, tira os homens. Deixa aí, entrar pra ver como é que tá aí. Eu vou entrar aí. O que tá acontecendo? Vai limpar teu coxo aí, ó. Por que que o das mulheres é melhor que o dos homens? Mulher mais chique. Explica pra mim. Mulher mais chique. Dos homens parece aquelas coisas de coxa de vaca. De vaca, mas coxa de vaca lá. Do homem só tem um. Tem o reservado, só tem um. Ah, é, porque o homem já vai mais rápido aqui, é, né? É, mais rápido. Ah, gente. Sabe a história do meu forró? Vou te contar. Eu quero a história, isso. Tá, vem cá. Que é a área de fumante. Será que o cachorro vai deixar nós conversar aqui? Vai, quer. Tanto isso, que é, vai pular na tela. Então, aí nós fizemos essa área de fumante, sabe? Uhum. Porque eles fumavam lá em cima, mas ficava muito apertado lá em cima. Sabe, a fumaça, não tinha pra onde sair. Aí nós fizemos essa área aqui, e eles adoraram essa área. Mas logo fechou, logo o forró fechou, desde março. Não, desde novembro que tem essa área aqui. Ah, não, mas é, o forró aí aqui, quando foi em março que a gente fechou, né? É na segunda semana de março que a gente fechou. Ali é o cinzeiro. Aí eu ia perguntar, o que que é esse coxo aqui? É cinzeiro? É cinzeiro. Nossa, mas o pessoal fuma muito, hein? Fuma? Ô, meu filho, você tira de apá de pituca de cigarro daqui. Nossa. É, lá tem outro coxinho lá. Então, aí deixa eu contar a história do forró. Conta, vamos lá. Vamos entrar aqui. Só vamos lá pra dentro, é, assim, eu acho que o cachorro não vai deixar. Não vai deixar. Nossa, já tem um isqueiro aqui pra pessoa que esqueceu do forró. Tem, ó. Aqui tem tudo pensado, né? Tudo pensado. Sabe a senhora quer sentar? Vocês querem sentar? Ah, é, vamos sentar. Senta os dois ali, fica tudo sentadinho. Pode sentar na mesa? Pode. Não tá escuro não, né? Não, não tá escuro. Vem cá sentar aqui, pra gente conversar. Isso, vamos sentar. Senta aí, seu Otávio. Senta aí também. Contar a história do forró. Contar a história do forró. Forró do Ribeirão Vermelho. Isso. A história do meu forró começou numa brincadeira. Sabe aquela área lá da piscina que nós temos lá? Sei. Aí nós juntava casais de amigos da gente, povo de Pouso Alegre, povo de Paraíso. Eram 10 casais só que vinham dançar aí. A gente não chamava mais ninguém, os amigos íntimos da gente. Uhum. Não era pra muita gente. Aí nós começamos lá, foi enchendo. De repente o povo falou assim: posso trazer o casal de amigo? A gente ia falar: não, vim com o casal de amigo. Aí nós fizemos aqui, era só aqui, ó, essa parte aqui. Fizemos um forrozinho aqui. E desse forrozinho fomentando. Fomentando, foi trazendo gente, foi trazendo mais gente, um traz o outro, um traz o outro. Fomentando pra frente. Fomos fazer aquele negócio com lona. Sim. Não tava cabendo mais mesmo. Aí resolvemos fazer tudo, juntar as duas casas. E assim tá dando o tamanho. E assim tá dando. É. Mas aí a gente foi aumentando pra baixo. Aí aumentou mais pra baixo. Falei, agora tem que parar, né? Chega. Vai ocupar a horta inteira de forró. É. Não tem como. Aí começou assim o nosso forró, lá em cima e viemos por baixo. Mas aí quando foi pra gente montar aqui embaixo, a gente foi em vários forró. Pra ver como era. Pra ver como que funcionava, que jeito que funcionava, porque a gente frequentava, mas não tava, prestava atenção, só frequentava. É. Aí a gente foi em Pouso Alegre, em 3 forró que tem em Pouso Alegre. Fomos em Campos de Jordão, no forró em Campos de Jordão, em Brasópolis, São Bento, Ouro, que tinha forró, casa de forró. Nós fomos pra ver. Falei, Otávio, vamos fazer assim. Vamos pegar um pouco de cada forró que a gente frequentou para fazer o nosso. Aí o que mais a gente fez que o nosso forró parece é o forró lá de Pouso Alegre. Uhum. Da, como que chama a mulher lá? Ah, Libera. Liberaci. Liberaci. Forró da Liberaci em Pouso Alegre. Uhum. Coitada, já faleceu, viu? Nossa, senti tanto, ela tá falecida. Aí nós pegamos a ideia dela. Foi mais a ideia dela que a ideia dos outros. Porque quando eles vieram de Pouso Alegre para cá, os amigos da gente lá, falaram, nossa, nós estamos entrando no forró da Libera, dá uma saudade dela. O vasinho na mesa, toalhinha, as cadeiras bem arrumadinhas, do jeitinho que ela fazia. E isso aí eu copiei da Libera. Uhum. Isso aí eu copiei dela lá. E o vermelho porque é Ribeirão Vermelho. O vermelho porque é o Ribeirão Vermelho, é. Mas gente, escuta, antes disso, vocês iam em outros forrós pra dançar, né? Ia pra dançar em outros forrós, ia pro nosso, a gente ia pra tudo quanto é forró. Campo Jordão, a gente ia no forró em Campo Jordão. A gente fazia parte de uma terceira idade lá de São Bento. É. Então a gente saía com eles, de Tupique, juntava Tupique e ia dançar, ia pra aqui e pra dançar. Mas isso faz quanto tempo que vocês estão no forró aqui?
Fez, mês passado, fez 9 anos. 9 anos, então. Vocês dois, já considerado terceira idade, começaram um empreendimento. Já bem a qualidade bem avançada. Isso aí é um ato de coragem, né? Assim. É um ato de coragem. Dois velhos assanhados. Eu acho que deve ser isso mesmo, né? Dois velhos assanhados mesmo, filho. Porque que gosta de dançar e já o povo sempre fala, nossa, mas vocês têm uma coragem, além de dançar, que ainda sai fora dançar, vocês têm um pique. Eu falei, a gente tem saúde, né? A doença a gente tem não nos trova a gente sair, divertir, passear. Agora não saio tanto mais à noite. Pô, a gente ia muito à noite. Pra, mas agora vocês ficam aqui, né? Não, na sexta-feira a gente fica aqui. Agora sábado e domingo a gente sai. Então, mas na quinta você já tem que começar a preparar. Não, já tem que começar a preparar. Não posso mais sair na quinta-feira, que daí pode de quinta-feira que a gente pode ir. É. Mas não dá pra sair mais, porque daí cansa muito. E como é que é na hora do forró, assim, vocês precisam contratar gente pra ajudar? Não, tem um funcionário, meus filhos vai aqui tudo comigo, meus netos. Os filhos, netos? É, né? Tem oito funcionários. Ah, bom. Não é oito funcionários, é oito colaboradores. Porque não é onde vocês ficam só dando ordem, então. É, não é registrado, porque é um dia só pra semana, é como como se fosse diarista. Não caracteriza. É, não caracteriza. Então, tem oito funcionários. Segurança, tem quatro seguranças aí que parece guarda-roupa. Quatro? Quatro seguranças. Porque senão o povo abusa. Nossa, abusa. É o álcool, né? É o álcool. É, o álcool. Deixa eu te falar. Tem quatro seguranças, tem duas mulheres e dois homens. Ah, tem segurança mulher pra poder tocar em mulher. Né? Banheiro, às vezes dá briga no banheiro, tem que entrar tem lá que e tirar. A mulher. É, então tem duas seguranças mulher, tem dois segurança homem. E olha, e dão conta do recado, viu? Dão conta. Tá? Tem dia que lota isso aqui que não tem jeito de andar. É? Nossa, tem dia que não tem como andar dentro. E vocês? De acordo com o cantor que vem. Ah, de acordo claro. Com o cantor que vem. Tem vários cantores aí que essa casa lota. Mas lota de não ter jeito de a gente andar aqui dentro. Sempre tem gente ao vivo aqui? É, não, é ao vivo. Toda sexta-feira é ao vivo. Ao vivo? Ao vivo. Mas não tem nenhuma música de... No comecinho eletrônico a gente põe. Até eles chegarem, montar o som. É. Começa às 10 horas. Sim. Mas o portão já abre às 9. Aí abriu os 9, já tem que entrar com música eletrônica. E o povo já entra dançando. O povo já entra, já quer dançar. Então a gente espera, aí quando vai 10 horas, 10 e meia, começa o cantor. Vai até as 2 da manhã. Uhum. E você, isso que eu perguntava, vai até só 2? Vai até só as 2. Duas horas... Eu não consegui ovarar para as 3, eu já fui atrás. Porque... Ah, você queria mais, hein? Eu não queria até as 3, o povo quer atrás, porque não, acaba na sexta-feira, não tem pra onde ir. É. Tá lotado e eles não querem acende a luz, paga o som, o povo tá aqui dentro, não quer sair. Agora eu vou dar uma de advogado do diabo. E os vizinhos não reclamam do barulho? Às vezes reclama sim. Às vezes reclama. É, mas eles pedem pra baixar, não? Pede. É. Tem uma vizinha aí que de vez em quando ela vem pedir pra baixar. Mas já fizeram, agora eu vou contar as fofocas. Posso contar fofoca? Vou falar o nome de quem? Posso contar as fofocas. Já fizeram até vacinado aqui pra fechar meu forró, viu? Fizeram vacinado. Só que só 4 pessoas assinou. Ninguém mais quis assinar. Ninguém mais. Ué, conhece o Otávio, meu filho. Porque é amigo do bairro. O problema deles são comigo. É que eu sou clandestino no bairro, né? Eu não sou daqui, né? A senhora é estrangeira. Eu sou estrangeira aqui, meu filho. Então, o problema é eles acham que tudo é eu. É. E é eu mesmo. É eu mesmo. Não tem. Não, é claro, eu que determino isso aqui, eu que toco isso aqui. Ele é só nome dele, viu? Uhum. É só não, quem enfrenta tudo aqui sou eu. É. Mas vocês dançam? Dá tempo de dançar? Não. Tem dia que dá. Tem dia que dá. Tem dia que dá, tem dia que não dá. Tem dia que não dá. Aí quem trabalha no balcão não dá conta. Entendi. Não dá conta de serviço e bebida lá. Aí a gente tem que ir pro balcão. E o que, que o senhor faz, seu Otávio, né, nessas horas do forró? O que, que o senhor fica fazendo aqui? Eu fico no bar. Só fica no bar? É. Fico no bar. Aí fica mais conversando. Conversando com os amigos. Chega um, os amigos. E isso aí tá fazendo uma falta pra gente agora, meu filho. Não tá fazendo uma falta do dinheiro do forró, tá fazendo uma falta das amizades da gente. As amizades. É muita gente, é muito amigo da gente que vem aqui. Aqui é forró mais pra terceira idade. Tem juventude, vou falar que não. Vem jovem também. Tem bastante juventude também, mas é mais a terceira idade que vem, os amigos da gente. Então, gente, o forró, como eu falei pra você, tá sentindo falta, é isso. Do forró. Tá sentindo falta do forró, tá sentindo falta de dinheiro, tá sentindo falta das pessoas que frequentam o forró. Uhum. Das amizades da gente. E os cantores também estão reclamando. Estão reclamando, os cantores, mas coitado deles. Falei, infelizmente, não tem como. E olha, e esse forró, se abrir daqui um ano, vai ser sorte. Se sair essa vacina, vai ser sorte, porque senão. Ué, já não foi cancelado o. Carnaval e o Réveillon na Avenida Paulista? Então, é a mesma coisa do forró aqui, ué. Não posso abrir. Abrir já viu o que acontece. Aí... É mesmo. Então é aquele negócio, fazer o quê? Eu falei, tem que esperar.
Todo mundo fala, liga, quando que vai abrir o forno? Abre só pra 10 pessoas. Eu falei, meu Deus, não tem jeito de abrir só pra 10 pessoas. Como é que eu vou abrir? Vou barrar os outros que chegam aí? Não tem como. É, vai barrar os outros, né? É, não tem como. Mas é. Ainda bem que vocês têm os estofados pra fazer, né? Tem, eu falei que não tá atrapalhando tanto a gente, porque a gente tem tapeçaria pra fazer. Uhum. É. E vocês dois fazem a tapeçaria? Fazemos, só nós dois que mais. É. E vocês fazem só o estofamento, a parte do revestimento? É, faz, não, faz a parte de dentro também. Se tiver que trocar espuma, troca, arrumar por dentro, madeiramento tem que arrumar. Então faz tudo. Faz tudo. Chega aí um sofá todo estragado, todo arrebentado, a gente tem que arrumar e... Faz ficar novo. Fazer ficar novo. É que isso. Legal. Eu sei que a gente trabalha aqui divertindo, mas tem dia que é puxado, viu? A maioria das vezes é puxado. É difícil à noite que não é puxada, viu? Uhum. É difícil. Ah, mas eu imagino. É difícil. É difícil que o meu forró é muito famoso. E outra, não é só famoso, não. O que tem aqui dentro, a ordem que tem aqui dentro. Então as pessoas entram pra dentro daquele portão lá, eles sabem que aqui dentro, se tiver briga, é briga de cadeira, é briga no tapa, não tem uma faca, não tem revólver, porque é tudo revistado lá fora. É revistado? Não entra com canivetinho dessa maneira, não entra. Mas o que? O segurança passa a mão? Passa assim? A mão, passa a mão. Ou deixa passar ou não entra. Ou deixa passar ou não entra. Ou deixa passar a mão pra ver se tem droga, se tem tudo. Se não deixar passar. Não passa. Não entra. É. Eu já dou a sorte. Eles não precisam chamar pra resolver esse problema, não. Eles... É assim. A responsabilidade é sua. E é claro que eu vou ficar do lado dos seus. Mas a responsabilidade é sua. Não deixa passar nada. Se passar, eu vou chamar a atenção de vocês. Então, tem uma mulher, segurança, e um homem. Que fica na portaria. Na portaria. E outros? Só na portaria. Só na portaria, não faz mais nada. Fica lá só para revistar a mulher e revistar os homens. E os outros aqui dentro? E os outros aqui dentro. Mas... Inclusive na portaria são três. Ah, é, tem um dois de bilheteria. Segurança e o cara que recebe da ingresso. Da bilheteria. Uhum. É. Então, por isso que eu tô falando, tem 8 funcionários aqui. É, tem que ter. Que tem o do caixa que vende as fichas da bebida. Uhum. Dois seguranças no salão. Então, as pessoas vêm aqui, elas se sentem tranquilas. Porque não, se sair briga no tapa. Ninguém machuca com briga no tapa. Uma cadeira dessa bateu, quebrou, não entra garrafa, não tem garrafa. É tudo lata. Então as pessoas se sentem seguras aqui dentro. Mas dá cadeirada então? Não acontece. Não, a senhora falou só pra. Não, tô só falando que se sair uma briga por pegar a cadeira aí, não vai machucar. É. Mas já começou uma rodinha meio esquisita, o segurança já tá de zóio, chega junto, é assim. E a gente já sabe os brigão. A gente já conhece os brigão. Já conhece os brigão. Já conhece os brigão, já conhece quem usa droga, já conhece tudo. Então por isso que tem pra revistar lá, o homem e mulher revistado. Pra não passar nem aqueles pininhos. Não, nem pininho não passa. Passa a mão e passa a mão de verdade. É, a ordem, se eles reclamam, então não vai entrar. Então não entra. Não entra. É particular. Porque aqui é particular. É. Quer dizer que não é uma coisa para todo mundo. Não é público, é particular. Então, é aquele negócio. E o povo já sabe que é assim, já não. Já nem vem. Já nem vem. Então, e se vem, fica lá na rua. Como a polícia falou para mim, olha, o problema de. Eu falei para ele, olha, tá usando droga, tá usando muita droga aqui, mas ele falou assim, não. Pra fora do portão, o problema não é seu. Pra dentro do portão, a responsabilidade é sua, mas pra fora não. Pra fora, os vizinhos, se não quiser bagunça, eles ligam pra nós vem aqui e damos um jeito. Foi isso que ele me falou. Aí eu fico tranquilo, tá brigando na rua, tá aprontando na rua, não quero nem saber. Eu quero saber do portão pra dentro. Legal. Ô, dona do Carmo, eu vim aqui entrevistar o seu Otávio, mas a senhora tá sempre na frente, né? deixa ela. É o normal, né? Você já tá acostumado, né? Você vai pra entrevistar ela, mas a falante sou eu. A falante é ela. Mas é eu que administro tudo. Essa mulher é um saco, viu? Ela não deixa eu fazer nada. Ô, seu Tal, mas tem alguma coisa que o senhor quer mostrar? Vamos fugir um pouquinho dela. O que ele vai falar? Deixa ele falar. Então é o seguinte, ela não deixa eu fazer empréstimo no banco, não deixa eu trocar de carro, não deixa eu ficar doente. E essa parte é boa. E o pior é não deixa eu arrumar namorado. Não? Com tanta mulher aqui no salão, né? Oh, meu Deus, que tentação. É um saco, viu? Agora pode falar com ele. Mas já falou o que eu tinha que falar. Eu falei por ele. Ô, seu Otávio, eu gostei da parte que ela não deixa o senhor ficar doente. Essa é boa, essa parte é boa. Onde está aquelas moedas que você não trouxe? Então nós vamos ter que voltar pra ela, né? É, tem. Tem que voltar pra mim, sabe por quê? Porque eu que determino aqui, ele tira tudo e volta a mim aqui. Mas a moeda aqui do carro, né? Vou mostrar pra você uma coleçãozinha que a gente tem de moedas.
Você não viu que a entidade falar que o... Como é? O olho do dono que guarda o corpo? Então, meu olho é que aqui dentro é meu olho. Então a senhora que é a dona, já entendi. Só tem o nome dele, viu? Só tem o nome. Quem que faz essa coleção, é seu Otávio? Meu avô também tinha uma coleção de pedra. Mas dá pra aparecer aí? Eu acho que tem que tirar. Ele vai, porque aí. Se ficar dentro do plástico, dá reflexo. Não tem jeito de tirar, tá preso? Vai uma por uma aí, ó. Eu desfolhando. Ó, então vamos ver. Desde que data que tem moeda aqui, seu Otávio? Qual que é a moeda mais velha? A mais velha. A mais velha é... 1800 e quanto? 1800 e pouco. Tem que dar uma olhada aqui, né, pra ver. Agora essa parte é dessa, essa parte não entendo nada disso aqui, não. É, esse dinheiro não vale nada, então não interessa muito, né? Só não interessa o dinheiro que vale, né? É o dinheiro que entra lá no caixa. O dinheiro que pode comprar alguma coisa. Ela só toma dinheiro bom. Aí aqui, ó, tem essas moedas aqui. Essas são antigas, né? É. Isso deve ser do Império, né? Dom Pedro II. Certo. E por que o senhor começou a coleção? Ah, foi guardando, né? Ele gosta de colecionar coisas, viu? Ele é acumulador. Ele é acumulador? Ele é acumulador. E a senhora é o ventilador que vai... Eu sou o ventilador, toca tudo pra longe. Eu não gosto de nada antigo, não, viu? Não. Não, eu gosto de coisa moderna. Peraí, mas tem uma coisa antiga que a senhora gosta. É ele. Ah, sim. Ele é meu antigo. Ele é a relíquia, né? A mais antiga que tem aqui é 1869, que é Dom Pedro II. É. Tem as novas aqui, ó. Que é uma coleção de moeda. Essas mais novas. É. Mas essa moeda teve várias comemorativas, né? Tem, tá aqui, ó. Todas são elas aí. E o senhor compra isso aí, não? Hein? O senhor compra ou... Não, aí a gente... Às vezes recebe, né? Recebe muito. Eu já peguei na mão assim também, moeda de... Ele ganha muito com moeda. Como sabe que ele coleciona. Se eu tivesse alguma, já dava pro senhor também. Pra aliviar minha carteira aqui. Isso. Aliviar meu peso. Depois você compra, eu vou abrir a cortina do palco? Do palco. Que é a quando o cantor tá lá. Aham. Aqui, tem uma mais velhinha aqui, 1889 também, ó. Quer ver? É essa aqui, ó, 200 réis. 200 réis. Esse é meu pai, sempre falava esse número aí, 200 réis. Um tostão, dois tostão. Deixa eu ver essa aqui. O senhor lembra de usar esse dinheiro ou não? Alguns eu lembro. Alguns eu lembro, né? Esse dinheiro aqui eu lembro, ó. Esse aqui eu lembro também. Esse aqui eu lembro. Esse aí é quando eu era criança. Eu tô com 70 anos, então eu lembro disso aqui. É criança esse aqui mesmo. Eu lembro bem. Esse aí é o Getúlio Vargas, né? Esse eu lembro. Agora eu vou te mostrar uma coisa que ele tem na cabeça, viu? Ele só pensa nisso, só tem isso na cabeça. Que só vai nada. Vai tirar um raio-x, então? É, quer ver? Dentro da cabeça dele. Só pensa isso aqui. Pensa nisso. Ah, já entendi. Ele é, né? Pensa nisso. Mas já conhece, não? Conhece? Não conheço, mas eu, na hora que eu vi, na hora que ela falou só pensa nisso, eu já falei, só pode ser essas coisas. Tem mais? Ah, não, mas na hora que eu vi, eu já entendi. Mesmo que coberto ali, eu já sabia o que que era. Ele só pensa nisso. Só pensa nisso. Mas de repente é isso que dá saúde pra ele, né? É isso que dá saúde mesmo com pra certeza. Ele. Com certeza. De bem com a vida, sem medo de ser feliz. Mesmo. Esse aí é a cuca fresca, viu? Uhum. Eu tô matando todo mundo, ele tá ali, calmo. Aí me irrita mais aí. Às vezes ele começa a discutir, ele tá calmo. Aí me irrita mais aí. Quero que ele brinque, que ele xingue igual eu, mas ele não. É calmo, é calmo. A senhora achou o homem certo pra achei quebrar, o homem viu? Certo. Se eu achasse um homem como eu... Nossa, ia sair faísca. Ia sair faísca. Com o meu gênio, não ia dar certo, Deus. Né? Com o meu gênio é triste, filho. A senhora vai mostrar o palco lá, não? Sou italiana. Uhum. Italiana é triste. Fala, seu Otávio. Você vai abrir a cortina? Vai. Então filma que ela vai abrir. Ah, vai abrir a cortina lá. Abre-se as cortinas e começa o espetáculo. Ah, o dono do carro, você podia apresentar igual se fosse começar aí. Como?
Como? A senhora podia apresentar, igual se fosse teu forró. Ah, mesmo. Sim! Né? Pega o microfone lá, vai falar. Olá, galera! Tudo bem? Bem-vindos ao Forró do Ribeirão. Estamos em pandemia, tá fechado. A hora que voltar, estamos de porta aberta para todo mundo. Sejam todos bem-vindos. Um abração para todo mundo. Tô com muita saudade de todos vocês. Ah, gostoso. Legal. Ai, ai. Que seja em breve, viu? Que seja em breve essa que volta. Que seja em breve essa volta, porque tá fazendo falta os amigos aqui. Fazendo falta o abraço de todo mundo. Legal. Vocês têm site, alguma coisa, em algum lugar? Não, não tem nada. Não tem. Temos só o Facebook. Então, quem quiser, bairro do Ribeirão Vermelho... Tem a página do forró. Facebook? Página. Como? Página é Forró do Ribeirão. Só entrar, Forró do Ribeirão. Forró do Ribeirão, Paraisópolis. Paraisópolis, é. Beleza. Quem quiser se informar... É só entrar. Só entrar, Forró do Ribeirão que... Legal. Tá certinho. E eu tenho o Facebook, que é o meu, e eu filmo tudo aqui. Tem os filmagens, tá tudo aqui. É. Legal. Isso, Otávio, o que, que é isso? Ah, aqui é a zelharia. Que é só um disco aí, certo? Uhum, tudo disco. É, todo disco aí. Tem 4 mil. Aqui, ó. 4 mil? Ah, tem mais aí. Tá vendo ali? Olha, desde lá de baixo, aquela caixa, até subindo, são todos discos, olha lá. Isso aí não estraga, será, seu Otávio? Não, isso... Vinil não estraga, não, né? Não estraga. Né? E essas coisas toca disco, né? Aqui é o seguinte, aqui os toca disco. Um pouco funciona, outro pouco não funciona. Aqui, ó, dá uma olhada. O que tem? É mais aqui, disco? É. Espera aí. Ô, seu Tavo, nunca ninguém quis comprar do senhor essas coisas? Isso aqui a gente tem que vender para uma pessoa que tem uma loja. Vende disco, aí ó. Então, mas na OLX eles vendem, ele tem negociação disso aí. Aonde? OLX, é um site. O senhor coloca lá o nome do disco, olha, tudo. Tá vendo aqui, olha lá pra você ver, tudo isso aí é disco. É disco. Ufa! E essa maletinha aqui pequenininha, ela parece... De médico. Ah, é de médico. É. Tem as coisas aí dentro? Não, isso aqui eu levo ferramenta. Ah, o senhor usa para outras coisas. É, eu não uso para... Frasqueira, né, que chama isso, né? É, frasqueira de médico. Aí, ó. Ah, o senhor usa para outra coisa. É. Todo tem disco aí que você nunca viu na vida. Só tá aí, né? Só tá aí. Só tá aí. Tem Beethoven, tem tudo aí, viu? Tem um tocadisco, tá ali dentro. Ele... Você põe 10 discos um em cima do outro e ele vai... Eu lembro, eu cheguei a ver isso aí. Então ele vai caindo. Eu usei isso aí. Aí com a Revi aqui, ó. Põe em cima da mesinha, Betinho. A mulher me deu porque o marido morreu e ela não gostava do... Tom Jobim, gente. Que maravilha isso aí. Só não escuta esse. Esse deve ser bonito. Olha só. Ô, seu Otávio, por que, que o senhor não vende isso aí? Eu vou vender, eu preciso de vender. Preciso ver, tem alguém que tenha, que faça coleção? Eu vou falar pra senhora, vai na OLX e coloca, relaciona todos os discos que tem, tira foto e dá o estado que ele tá. Isso aí vale dinheiro. Vale dinheiro, eu não sei quanto que vale. Eu já falei pra ele. Eu tenho certeza que vale. Pede pra algum neto fazer pra senhora. É isso, faz. Tinha um senhor que apareceu aqui, de Goiás, ele viu aquela eletrola lá. Ficou louco pra entrar, eu queria que eu tava vendendo essa eletrola. Ele dava 5 mil na... Otávio, se ele dá 5 mil agora, vale muito mais, Otávio. É. Fala muito mais. Eu falei, mas ele não quer vender? Eu falei, não, então... A eletrola ele não quer. Uh-uh.
Acho que por enquanto ele não quer vender, mas não. Mas o disco tudo bem. Tudo vende. Tudo vende. Tem vários discos. Isso aí, né? 4 mil discos, vocês iam conseguir uma grana boa. Eu já falei pra ele vender assim, tudo. Juntar tudo que tem, que não tem, e fazer um maião, como se diz, e vende. Pode ser também. É, faz X. Quero X por isso, leva tudo. É. Só aquele ali, só esse do Tom Jobim aí, paga todos. Se o cara comprar um maião só, só ele paga. Só ele paga. Tem bastante coisa, hein? Tem bastante coisa, né? Bom, eu não vou nem pedir pro senhor ficar me mostrando o que tem, porque tem muita coisa. Nós vamos ficar o dia inteiro. Nós vamos ficar o dia inteiro e a conversa não vai acabar. Ele tá bem. Né, tinha uma coisa lá que eu queria falar no forró, mas acabei me falando. O som ficou alto, vem cá, bem. Ó, ele tá todo assim, ó. Todo inteirão. Todo em, como diz, com perfeita saúde, graças a eu. Porque atrás de ao lado de um grande homem tem sempre uma grande mulher. Eu gostei que a senhora mudou a tempo. Né? Não é atrás, é do lado. Do lado grande de um homem tem sempre uma grande mulher. E eu sou. Eu não tenho a mínima. Como é que eu digo? Humildade. Humildade de falar. Eu sou uma grande mulher na vida dele. Muito bem. Que graças a eu ele tá assim. Porque quando eu vim pra cá, ele tinha ficado viúvo há pouco tempo. Uhum. Um pouco tempo ele tinha ficado viúvo. Aí eu fui e falei aqui, eu vou pôr esse homem pra cima. Ele tava pra baixo, falei, vamos pôr esse homem pra cima. Olha, muito ele bem. Tá assim graças a eu. Agora, ô dono do carro, vamos falar o contrário. Qual que é o bem que ele trouxe pra senhora? O bem que ele trouxe pra mim? É. A minha vida, que a minha vida vivia como eu disse, eu trabalhava demais. Uhum. Como eu falei, não trabalhava quando era menina, depois que eu fiquei mais velha aí. Aí começou a trabalhar. Começou a trabalhar pra cuidar dos filhos lá, fazer os filhos formar. Trabalhar, cuidar, aí foi aí, trabalhar no hospital, foi daí numa dessas que a gente se conheceu. Ele tava sozinho, eu tava sozinho. Uhum. Aí ele trouxe um bem na minha vida nessa parte. Me trouxe saúde também, me trouxe pra passeio, gostamos de passear. No começo. Não, no começo, agora já não passei mais, mas no começo, faz 25 anos que eu tô morando com ele. Uhum. Eu falo morando, mas a gente é casado. Sim, sim. Eu falo morando porque a gente morou antes, depois que a gente casou. Legal. Ô, dono do carro, porque é bom a gente ter uma pessoa que a gente gosta, que a gente cuida. Do lado, e que gente, deixa ser cuidada também, ser cuidado, né? Deixa ser cuidada também. É. Eu cuido muito bem dele. Isso aí não adianta ninguém falar que eu não cuido, porque eu cuido. Porque se ele tá assim, é graças a mim. Graças à tua esposa, que é explosiva, viu? Eu sou explosiva. Energética. É, sou. Energético natural. Energético natural. Tem legal. Tá assim, gata. Olha lá, o filho dele tá chamando. Tá chamando? Então dá um abracinho só pra gente terminar aqui, então. Aí já terminou. Isso, belezinha. Muito lindo os dois. Obrigado, gente. Obrigado você. A filmagem já foi, viu? Toma. Eu passo na frente. Opa, vambora. E aí, vamos contar então como é que vocês se conheceram, seu Otávio? Então, vai dar a versão ele tá dele. Ele tá sozinho. Então é o seguinte, eu Nossa senhora, tem que baixar aqui, já né? era viúvo, eu já era viúvo, já fazia uns um ano mais ou menos, 8 meses. Aí um amigo meu convidou eu pra ir no forró lá no Preté, um clube que tem aqui em Paraíba. Aí eu fui no Pretê, nunca dancei na vida, não sabia dançar, então encontrei a dona Maria lá. Aí o cara me apresentou, que eu não conhecia ela, o cara me apresentou, e aí a gente foi dançar, não acertamos. Ia pra lá, não acertava, ia pra cá, não acertava, porque eu não sabia dançar. Aí eu falei pra ela assim, olha, vamos fazer o seguinte, vamos dar 2 pra lá e 2 pra cá. Sabe o que ela falou pra mim? E no meio você não vai dar nenhum? Dona Maria do Caio, é verdade? Verdade. Verdadeira. Olha, ele deu uma no meio, tá dançando até hoje. Tá dançando até hoje. Então foi bom, hein? Ai, meu gostei. Deus do céu. Ai, Jesus. É assim que a gente se conheceu. Se conheceu. É. Ah, ele agora fala as partes quando nós vamos dançar forró, vai fora, que você fica de um lado, eu fico do outro, os homens vão pedir pra você pra dançar. Quantas são as nossas forró? Como que é isso? Então, a gente que ela falou, a gente tá num forró estranho. Aí o cara vê que a gente é casado, então vai lá e pede pra mim. Posso dançar com a sua esposa? Vai, ô moço, problema é o seguinte,
É ela que vai dançar com você, não é eu. Então, se ela quiser, ela dança. Se não quiser, não dança. Agora, tem uma coisa. Se passar de 72 horas, eu não aceito mais ela. Devolução, não. O senhor é moderno, hein? E, viu? E dá tanto azar que acaba a música, o cara vem devolvendo. Devolve? Antes das 72? Não, acontece cada coisa que a gente... Agora não acontece mais, a gente já virou conhecido pra todo lado, então, por causa do meu forró, a gente ficou conhecido, mas a gente sempre saía junto e ele ficava de um lado e ficava do outro. A gente não ficava junto, porque ele queria dançar com outras mulheres e eu queria dançar com outros homens. Uhum. E fica marido com mulher junto, ninguém vem tirar a gente pra dançar. Certo. Aí vem, as mulheres vão tirar ele pra dançar, faz aquelas perguntas da mulherada, né? Você é casado, você é solteiro, você é viúvo, diz que tá... Mas a mulher pergunta pra senhora ou pra ele? Pra ele. E os homens perguntam isso pra mim. Uhum. Aí eu sempre falo, não, a gente tem um rolo. Nunca falo que tem casado, não. Tem um rolo. Pra ficar mais emocionante. É, né? Fica mais emocionante. A gente nunca falou que era casado. Não, agora todo mundo sabe. Agora todo mundo sabe. Aí a gente saía. Ele saía, as mulheres perguntavam pra ele, né? Aí um dia um cara foi dançar comigo lá em Pouso Alegre. Dançar comigo, você me pergunta? Eu falei, não, eu venho aqui no forró. Primeira vez que nós fomos no clube lá. Vem aqui. E a primeira vez que o cara foi também, que eu conheci lá. Aí ele me falou assim: você veio que jeito, de onde você é? Você pergunta, né? Eu falei, só de Parisópolis, só assim, assim, assim. Aí ele falou assim: que jeito que você veio, vem com alguém? Eu falei, não, eu venho no meu carro, eu tenho motorista. Tem pra dirigir o carro pra mim. Pra dirigir o carro pra mim, que eu não sei dirigir. Aí ele falou, você não quer que eu seja seu motorista, não? Eu falei assim, ó, pergunta pro meu motorista. Sabe aquele senhor lá? Que ele é meu motorista. Vai lá, pergunta pra ele se ele deixa você dirigir o carro pra mim. Você quer dizer que o cara foi perguntar pra ele? Foi, né? Foi. Chegou lá e falou assim, ah, mas por que você quer dirigir o carro da minha esposa? O cara falou, sua esposa, o cara disse que não sabia onde ficava a cara, então, ó, tchau. Foi bom. Vocês são uma farra, viu? Ai, mas nós somos mesmo, viu? Agora até não faz mais, não acontece mais nada com a gente por causa disso. Já tá conhecido, todo mundo já conhece, né? E comigo já era diferente. É. As mulheres viam com ela e perguntavam pra mim, quem é aquela senhora lá? Falei, aquela lá é do bairro, vizinha, é minha faxineira. Então, quando eu venho assim no forró, ela vem junto. É, pra não deixar ela sozinha em casa, você traz, né? Mas é, mas ele, então, assim, né? Ele fez eu como faxineiro, eu vi ele como motorista. Ó, tava mais elevado o cargo dele. Não, também não tem nada a ver com a faxineira. É. Faxineira é uma profissão como qualquer outra, inclusive eu tenho a minha diarista. Mas eu falei, você não podia falar que eu era sua dama de companhia, ficar mais bonito. Dama de companhia, eu nem sei o que é isso, mas... É verdade. Ai, ai, gente, muito legal. Nossa, acontecia as coisas com a gente mesmo, filho. Nossa, cada... Os povos... Só não esquentar muito, né? Não pode esquentar. É, pode esquentar aí. Com essas coisas. A gente, né? Quando vai no forró, já vai pra qualquer coisa. É. Porque deve é. É, porque deve é. Senão... Ficava em casa. Não, mas os caras são aproveitadores mesmo. Vê uma mulher dançando sozinha lá, os homens vão pra arrumar namorada e as mulheres vão pra arrumar namorado. Então, vê uma mulher sozinha dançando, claro que o cara vai se engraçar mesmo. Mas, aí um dia eu falei pra ele assim, o dia que eu largar um cara no salão, o cara fez, falou alguma coisa pra mim que eu não gostei. Uhum. Aí um dia eu soltei o cara no salão. Ele falou assim, o que o cara falou pra você? Eu falei, não, não falou pra mim, não tava sabendo nada dançar. Aí eu falei, sinto muito, mas... Então, quando acontecia alguma coisa, ele já sabia. Falou alguma coisa que não era pra... Que não, brincadeira é uma coisa, sério é outra coisa. É. Começou a me apertar também quando eu tô dançando. Ele sabe, quando eu tô dançando com o cara, que eu tô empurrando o cara assim, com essa mão aqui, que eu tô fazendo assim, senão o cara tá chegando muito perto. Não, mas não é pra chegar perto. Chegar perto pra quê? Grudar, abraçar pra quê? Dançando. É dança, né? Dança é uma coisa, abraçar é outra. Então, eu já sei o jeito dele, ele já sabe o meu jeito. Quando eu tô empurrando assim, ele fala assim, o cara tá querendo aproveitar dela. E o seu Otávio já teve que empurrar alguma assim, não? Não. Ah, pelo contrário, aí que ele puxa a mulher que empurra ele. A mulher que empurra. Aí eu puxo. Aí ele puxa, a mulher que empurra ele. Tá certo, gente. Tem hora que não passa nem pensamento entre os dois. Vocês são uma farra, gente. Mas é engraçado, quando a gente viveu junto sem casar durante 8 anos, que eu não podia casar. Aí depois a gente casou. Antes da gente casar, a gente não dançava com ninguém. Aí com os amigos da gente dança assim, com outras mulheres, aí acabamos dançando. Eu fui dançar com, lá em Pouso Alegre, fui dançar com o senhor lá, que hoje a gente considera eles como, eu considero ele como meu irmão do coração, esse casal lá, casal maravilhoso. Daqui a pouco eu falo até o nome deles, que eu sei que eles não vão ligar.
Aí ele foi dançar com ela e eu fui dançar pronto. Quanto bastou pra gente agora dançar com outros homens e ele dançar com outras mulheres. Não tem nada a ver dançar. Falei, antes dançar num salão do que estar pro cantinho escondido. Sim. Aí é coisa feia. Ficar dançando não tem problema. Então a vida da gente é essa. Não tem esse negócio de é só meu, só dele, não. É aquele negócio. Como diz, a confiança que manda. É. Sem medo de ser feliz. E esse casal que eu vou falar pra você, eu vou falar o nome deles porque eles não... Tem certeza que eles não vão ligar de falar o nome dele. É o casal, eles moram no bairro da Palmeira, lá em Pouso Alegre. Uhum. É o Ditinho Quita e Laurinda. Esses, Dito Quita e Laurinda. Esses são os forrozeiros que a gente conheceu lá. Consideramos eles como irmão do coração, viu? São irmão da gente mesmo. Nós, porque a gente adora esse casal lá e tem certeza que eles adoram a gente também. Legal. É, muito... O seu Otávio, dona do Carmo, muito obrigado por me receber na sua casa, foi muito legal, muito animado vocês. A gente procura viver uma vida tranquila, não tranquilo em paz de dinheiro, tranquilo em atitudes. Uhum. Porque não adianta você ficar nervoso com uma coisa, ficar nervoso com outra, não adianta. Inclusive eu tô falando desse casal, vou você filmar, são eles aqui, ó. Aham. Ó. Mostra eles. Aí, isso aqui é lá na Ivone, lá no Barbarjão. Eles vão ver aqui então. Vão ver. A filha dele me considera como tia. Chama eu de tia. Esse que tá no lado de baixo? É, não. Todos. Qual que é eles? Não, esse aqui eu sei. Esse casal aqui, ó. Esse casal. Ah, ó, tá esse, vendo aqui, ó? Aqui camisa. Xadrez. Aqui nós estamos trocados. Aonde que estamos. Já tô vendo. É, aí, ela. Tá vendo? Estamos trocados. É ele e ela. Vamos aí. Esses são nossos irmãos do coração lá, viu? Consideramos eles como irmão do coração legal. Mesmo. Legal. É. Gente, então obrigado mais uma vez, né? Obrigado a você. Legal. Vai ficar um vídeo muito legal. Ô, gente. A gente contou um pouco do forró do Ribeirão pra vocês. Assim que terminar essa pandemia, o forró vai voltar normal de novo. Conto com a presença de todos vocês. E olha, gente. Vamos rezar para isso acabar logo, para a gente poder voltar a dançar. Inclusive eu dancei lá embaixo, que vocês morrem de inveja de eu estar dançando, tá bom? Um abração para vocês, obrigado, meus amigos. Obrigado. Isso aí.